Bom dia. As canetas, por favor. Ah, desculpa, perdão. Obrigada. É difícil, né? Muito difícil. Ah, coisa chata. Bom dia, senhores. Opa. Tudo bem? Bom dia. Tudo bom, querido? Bom dia. Então, gente, eu convoquei essa reunião porque nós precisamos ter uma conversa muito séria sobre as nossas vendas. Eu tenho percebido que está tendo uma queda muito grande. Vejam esse gráfico. Olha para vocês verem. Década de 90 para 2000, teve uma queda de 20%. De 2000 para 2010, 20% também. E eu tenho percebido que esse ano tivemos também uma queda já nesse primeiro semestre, né, e agora já no segundo semestre também. Então, nós precisamos conversar a respeito, porque eu não sei o que está acontecendo. Nós sempre tivemos lucros tão altos, a empresa nos anos do meu pai, 70, 80, sempre vendeu muito, o pessoal sempre gostou muito do nosso estilo, as nossas roupas tradicionais, roupas convencionais, as senhoras sempre frequentavam a nossa loja, senhoras de alto nível, é. E de repente teve essa queda e nós não fizemos nada. Não soubemos identificar por quem, então eu queria que vocês me ajudassem nessa situação. Que vocês me ajudassem a propor uma alternativa, a tentar entender esse problema. Então, eu convoquei essa reunião aqui é rapidinho mesmo, é só para passar para vocês essa situação que nós estamos enfrentando e espero que durante essa semana vocês possam pensar, possam agir em cima disso, tá bom? Então, semana que vem nós voltamos a nos reunir. Eu espero que todos tragam para a gente uma oportunidade de melhoria, alguma coisa que possa justificar essa nossa queda. Missão difícil, né? Difícil. Mas eu conto com a capacidade de vocês. Tá bom? Então, até semana que vem. Ah, pelo amor de Deus. Parece até brincadeira, né, gente? Pô, é só depois de 30 anos que a empresa ela vai verificar que ela está falindo, que ela está perdendo clientes. Só um milagre de Deus agora que não vai fazer essa empresa falir. Aqui, pelo amor de aqui, Deus. Aqui, seu papel aqui é recolher papéis. Beleza? Tudo bem, desculpa. Nossa, meu mãe, desculpa pela má opinião. Vai ser cheio, não, você tem que aguentar a opinião. Ah, pelo amor de Deus. Desculpa pela minha opinião. Ah, foi mal. Nossa, caneta, meu por favor. Deus. Ok. Vamos ver o que vai ser da gente. Uma semana depois. Bom dia, Gilmar. Como bom foi o final dia. De semana? Ai, foi péssimo. Ah, pelo amor de Deus. Também pensei demais. Ah, bom dia, senhorita Gilmar. Eu também acho. Os clientes da gente bom são dia, fiéis. Gilmar. Ah, eu tô achando que a chefe tá assistindo muita televisão. Ah, pelo amor de Deus, tanta coisa pra fazer. Ah, não, tanta coisa pra preocupar. A pessoa vem falar disso agora. Ah, estagiário que não sabe nem colocar os papéis em ordem. Ah, aqui. Nossa Senhora. Então, gente, tudo bom? Tudo bem com vocês? Tudo bem. Tudo bem. Você está muito bonita hoje. Que isso, obrigado. São seus olhos. Então, eu acho que vocês tiveram uma semana, um fim de semana para pensar. Então, voltando ao assunto das nossas vendas, da queda das nossas vendas. E aí, gente? Olha, eu pensei muito e não consegui achar nenhum motivo para mudanças. Eu acho que a gente tem que continuar com isso. É, presidente, eu... se me permite falar, eu acho que você está aqui como exemplo de mulher que usa os nossos produtos, que se veste perante a nossa empresa. Que mulher que não quer ser igual a você, presidente? Tradicional, com seu cabelo bonito, com seu batom florido. Eu acho que o que está acontecendo é um problema do país. É um problema macro. A gente vê que as mulheres hoje em dia não são aquelas de antigamente, mas você está querendo vender para prostitutas? Desculpa falar, mas hoje em dia tá assim. Então eu acho que a gente deve continuar com essa mesma linha. Entendeu? E torcer
para que a consciência das pessoas mudem e que elas voltem a comprar nossos produtos. Exato, concordo. Gente, mas... Sabe, eu concordo que sempre, as pessoas sempre gostaram dos nossos produtos. São produtos de qualidade. Nossos produtos são os melhores, são os melhores. Tem durabilidade. Você compra uma roupa hoje, um terninho, nossa, dura. Eu tenho ternos da década de 70 que eu uso até hoje. Tão lindos. Não, e ficam... Desculpa te falar, ficam maravilhosos em você. Ah, que isso. Mas assim, são super duráveis. Então assim, você tem roupa que você consegue usar, renovar. Não sai de moda. Mas agora eu entendo por que, que as nossas vendas caíram. O que, que tem acontecido? Porque eu não consigo achar uma alternativa. Mas isso tá acontecendo em todo lugar. Não é só aqui não. Numa produção, nossas costureiras antigas que sabem fazer aquele corte, usam ainda aqueles métodos tão perfeitos. Não entendo. Então, gente, eu preciso que vocês me ajudem. Me ajudem. Porque a gente não pode ficar perdendo mais. Nossa lucratividade está muito baixa. Vocês estão vendo? Os gráficos não mentem. Bom, eu fiz algumas anotações e eu pensei, né, em dar algumas opiniões sobre o que está acontecendo aqui nessa empresa. Eu peço desculpa. Quem está querendo opinião do estagiário? Gente, mas isso aqui. A gente pensou e não chegou a um ponto de não. Vamos ver o menino? Quem sabe ele tem algo a contribuir? Não? Deixa ele falar. Pode falar, moleque. Bom, desculpe pelo que eu tenho que falar agora, mas eu vou tentar ser o mais sincero, né? E o mais correto possível. Os senhores estão totalmente errados com o que vocês estão fazendo agora. Eu tô falando. Sincero, hein? Tô falando a verdade, porque o que era usado antigamente não pode usar nos dias atuais. Às vezes deve até certo antigamente, mas hoje em dia não pode dar mais certo. Hoje em dia pode haver adaptações, pode haver inovações. Eu acho um milagre, até hoje, a sua empresa não ter falido. Que absurdo, meu Deus. Infelizmente, né? Bom, gente, o mundo mudou, né? A fábrica, quando produzia, né, os seus produtos, as suas roupas, era para senhoras das épocas de 60, 70, 80. Épocas de ouro. Tudo são bem. Épocas de ouro que serão lembradas para sempre. Ok, eu respeito a sua opinião. Mas eu tenho que dizer para vocês, né, que hoje em dia as pessoas estão vivendo mais, né? Hoje em dia as pessoas querem viver bem, então as pessoas estão procurando academias, procurando cirurgiões plásticos, botox, roupas que se adaptam, né, no seu corpo. Então eu acho que a gente tem que se adaptar. Não que a pessoa, né, tem que andar com barriguinha de fora, com mini saia. Por favor. Não é isso que eu estou querendo dizer. Né? Mas elas querem, né, que o seu corpo seja mais valorizado, com roupas mais atraentes, né, e que sejam realmente todas comportadas ao seu estilo, né, no seu dia a dia. Esse pensamento interno que vocês têm até hoje, eu acho que estão prejudicando vocês, porque vocês não perceberam as necessidades, né, que os clientes mudaram. Os clientes hoje em dia não são mais de antigamente. É preciso estar atento nas mudanças, nas transformações e captar o que realmente o nosso cliente quer nos dias de hoje. Entendi. Prossiga. Bom, primeiramente temos que pensar em novas ideias para atualizar, né, a nossa empresa, como por exemplo mudar o nosso maquinário, né, com novas tecnologias, porque hoje em dia as máquinas que estão sendo usadas hoje eram máquinas que eram usadas há 40 anos atrás. Prejudica, é mais lentas, não tem a mesma agilidade do que máquinas atuais. Você não concorda, presidente? Isso é verdade, as máquinas são... Não. É realmente muito obsoleta. E uma outra questão que eu poderia propor seria, vamos usar essa mesma marca, por que a gente não inova nessa marca? Mas a marca convencional, uma marca tão... Convencional é uma marca de renome. Convencional, olha como sou bem convencional. Não, gente, convencional era algo que era usado antigamente. Hoje em dia, temos que usar ideias que hoje em dia elas são mais expostas na mídia. Por exemplo, belíssima é uma coisa que mexe com a pessoa. Não vai apenas passar por despercebido. Né? Então, acho que seria uma boa opção, né, manter uma marca antiga, mas que seja valorizada, ou então criar, né, uma marca que determinará o futuro dessa empresa. Concordo.
Podemos pensar nisso mesmo, realmente. Muito bom. Infelizmente, tenho que concordar com você. Suas ideias são boas. Certo. A pergunta que eu não quero calar é o seguinte. Como você, sendo tão jovem, como que você aprendeu tudo isso? Bom, eu aprendi nas aulas de marketing com o senhor Rogério Tobias. Seguindo a sua linha de raciocínio, eu queria entender. O nosso público-alvo são senhoras clássicas e convencionais. A gente vai continuar vendendo para esse mesmo público? Bom, hoje em dia as pessoas estão tendo um maior poder aquisitivo. Pessoas hoje de classe média, elas conseguem hoje em dia comprar produtos melhores, né? Mais sofisticados também. Porém, é que hoje em dia as pessoas estão procurando novo mercado, né? Novas empresas, mas a gente tem que ganhar credibilidade, né? Então, criando clientes que irão sempre estar sendo atendidos pelos nossos produtos. Então, a gente tem que criar produtos inovadores, mas que realmente vão atender a esses clientes, criando, no caso, fidelidade com todos eles. Porque quando a gente pode pensar da seguinte forma. Se a gente começa a atingir uma classe média e ela está aumentando o poder aquisitivo dela, ela vai querer continuar. Se ela tiver uma fidelidade na nossa empresa, nossa marca, mesmo que ela tenha dinheiro para comprar em outras empresas, em outras grifes, ela vai continuar sendo fiel, continuar comprando conosco. E você sabe que cliente atrai cliente, né? Exatamente. Então, devemos criar produtos que sejam para uso casual, uso para usar no trabalho, nas escolas. Por exemplo, roupa para mães, né? Roupa para os filhos, roupa para os pais, para os idosos. Academia. Então, para todos os tipos de pessoas. Uma roupa assim mais... Vários perfis, no caso. Multifuncional, né? Multiocasional. É, multiocasional. É isso que, no caso, eu ia falar. Entendi. Entendi. Entendeu? Uma ideia usada. Exatamente. Não penso dessa forma. Entendi. Então, mas aí o que nós temos mais para tratar? Eu até concordo, né, com as ideias de vocês, né, de ser abrangente, de ser inovador e tudo mais. Mas a empresa também não pode mudar também muita coisa. Né? A gente tem que criar uma identidade para essa empresa. Né? Por isso que empresas grandes, assim como essa, sua, presidente, ela não pode inovar e mudar o ramo das suas utilidades de um dia para o outro. Né? Por exemplo, uma empresa de veículos, ela não pode, no caso, tentar vender um veículo, vender uma peça, um acessório, tudo somente ela. Porque as pessoas vão pensar, ela vai vender carro ou ela é uma fabricante de autopeças, né? Então temos que criar uma identidade com a empresa, né? Criando um vínculo com o mercado para a gente poder ter a nossa posição perante a todos os nossos concorrentes. Sim. Eu gostei muito das suas ideias. Realmente nós precisamos nos reposicionar no mercado. Você está com toda a razão. Agora eu entendi por que a gente perdeu esse mercado, essa competitividade. Nós sempre fomos uma empresa muito grande e essa grandiosidade afeta o nosso ego, faz com que ele fique lá em cima, as pessoas não estão dispostas a mudar, não querem ouvir novas ideias, então fica aquela coisa muito acomodada, inflexível demais. Então a gente acaba perdendo tempo e dinheiro em questão, igual por exemplo a nossa fábrica. As coisas, a logística dela não é muito boa. Uhum. Então eu quero isso imediatamente, você que é diretora de planejamento, um novo design para nossa, um novo layout para nossa fábrica, nossa, de forma que atenda a distribuição, o corte, para a gente poder integrar essas áreas e facilitar a produção. Isso vai ficar muito bom. Então nós não precisamos, nós não podemos ficar acomodados, precisamos inovar e reposicionar nesse mercado, porque se a gente não faz isso, tem gente que está fazendo, porque com certeza ele deve ter tido todas essas ideias lá de fora, ele viu que isso mudou, mas a gente com esse pensamento interno, não vimos, ficamos aqui, ficamos aqui pensando, ah, nossa fábrica funciona bem, tudo isso funciona bem, mas não fizemos nada. Bom, eu sei que estamos dizendo coisas que realmente vão, né, dar mais credibilidade à empresa, mas reposicionar não é algo tão fácil assim, né? Hoje em dia a gente tem que saber qual que é o nosso foco, qual que vai ser realmente a adequação dos nossos resultados. Né? Então a gente tem que saber qual que é o nosso foco e verificar se o resultado está sendo positivo ou negativo, se devemos mudar ou não, adaptar, né, reposicionar o mercado ou devemos
simplesmente, né, buscar algo diferencial, mas algo sucinto, que vai mudar completamente, né, o ramo ou então a margem de lucro dessa empresa. Ele tem razão. Nós, no nosso caso aqui, a gente só entendeu a necessidade de reposicionamento depois do... Da explicação. Isso, do demonstrativo, do nosso resultado ruim. Que até então não via o porquê. Pra gente tava tudo bem. E aí, pelo jeito, vamos ter que reposicionar muita coisa mesmo, porque a situação tá meio crítica. A saída, então, é reposicionamento. Com certeza. Eu acho que sim. Acho que a gente precisa mudar, criar novas ideias. Eu acho que nós precisamos de um designer para as nossas roupas, jogar todos aqueles croquis antigos fora, fazer roupas mais arrojadas, mais sensuais, né? As mulheres são mais sensuais. Ah, com certeza. E tentar mudar um pouco disso e atingir novamente o nosso cliente, o nosso público e voltar a ter lucros altos. Isso que é bom. Isso que é bom. Não é mesmo? Ok. Sim. Então, gente, ideias é muito bom, a gente teve uma reunião produtiva, mas agora nós precisamos é colocar a mão na massa. Então você providencie essa mudança dos nossos produtos, criar essa parte de criação, como você gerente de marketing, procurar uma pessoa para nos auxiliar nessa parte, você também, tá bom? Uhum. E eu espero que em breve tenhamos resultados positivos. Ok. Tá bom? Então, dou a reunião por encerrada, vocês podem voltar ao trabalho, vamos pôr a mão na massa, é isso que é importante. Um detalhe, por favor, providenciar uma sala para o nosso novo assessor de marketing. Ok. Tá bom?